custo do IA. Depois, o que acontece? O pessoal sabe, entrega o produto ao outro, para o mercado, e é uma empresa só, que vai ter seu preço. Eles diminuem o pagamento aos camponeses. Já tenho a história. Sim, sim, sei. E a data que está aí não é preciso. A data é a data. Já pode. Meus amigos, hoje comemora-se uma data histórica aqui na cidade de Santa Cruz. Faz precisamente hoje 75 anos que os camponeses de Santa Cruz e Gaula e Camacha invadiram a repartição de finanças que funcionava aqui neste edifício há 75 anos. A repartição de finanças funcionava num prédio alugado, que era aqui nesta zona por onde eu estou. E o Salazar, na altura, tinha mandado agravar o preço da décima dos terrenos, a contribuição predial dos terrenos. Aumentou para o dobro as contribuições dos camponeses. Os camponeses, nessa noite, revoltaram-se e destruíram todas as máquinas de desnatar leite da empresa monopolista da fábrica do Né, que era do Martins e Rebelo. E depois desceram das zonas altas para a vila de Santa Cruz e vieram aqui à repartição de finanças, destruíram toda a documentação que aqui existia, destruíram as instalações e pegaram lume nas instalações. Digamos, foi a primeira vez na história da Ilha da Madeira que o povo se levantou em bloco contra a classe dominante. Isso nunca se verificou na história dos madeirenses. E essa luta heroica, que ficará para sempre no nome da história, foi capitaneada por este senhor que eu tenho aqui, que é o senhor Frederico Vieira Coelho Júnior. Este senhor era o meu tio, e esse senhor, em 1936, liderou a revolta na Lombada e em Gaula. Foi ele que ajudou a sublevar os camponeses para se dirigirem aqui e incendiarem o edifício das finanças. Ora, atualmente, o que é que nós temos? Temos um paralelo quase idêntico a esta situação. Temos umas finanças que são regionalizadas, que estão entregues ao governo fascista do Dr. Alberto João Jardim. E quem é que está à frente das finanças? É um senhor, que é o senhor João Machado, portanto, o diretor de todos os serviços de cobrança de impostos na Madeira. Esse senhor é um corrupto, é indiciado pela justiça portuguesa como estando implicado na fuga aos impostos do Clube Desportivo Nacional. E este senhor, antes trabalhava numa empresa de contabilidade criativa, que era a MG Cap, que era uma empresa especializada na fuga aos impostos dos grandes tubarões do regime jardinista, do PPD e PSD. Esse senhor que trabalhava nessa empresa de contabilidade criativa, digamos, que está agora a liderar as finanças em toda a Ilha da Madeira e Porto Santo. E o que é que esse senhor faz? Pratica um roubo sistemático aos pequenos comerciantes, proprietários e aos imigrantes. Vai aplicando multas, vai aplicando colhas e vai praticamente assassinando a economia madeirense. Porque as empresas estão a fechar, os imigrantes não querem investir por causa da perseguição fiscal e estamos numa situação de grande calamidade económica por causa desta situação. O que acontece? Os madeirenses têm agora uma oportunidade soberana, uma vez que vivemos em liberdade e em democracia, de sacudirem estes fascistas das finanças. Os pequenos comerciantes não podem continuar a votar no PSD, sob pena de verem os seus impostos agravados e os seus bens piorados. Porque se os madeirenses e porto-santenses, nomeadamente os pequenos comerciantes e os pequenos proprietários e imigrantes, se continuarem a votar nestes fascistas do PPD e PSD, em neste senhor João Machado, neste gatão, neste ladrão do regime, o que é que vai acontecer? Os impostos vão se agravar de tal maneira que os madeirenses não vão ter outra alternativa se não copiar esta luta dos madeirenses de 1936. Vão ter que tomar uma atitude radical e vir às repartições de finanças espalhadas pela região e incendiar. Ora, para que isso não aconteça, nós temos um dos meios que são as eleições. Que os madeirenses sacudirem esta maioria absoluta que nos oprime e que nos rouba e substituir esta gente por deputados dos partidos da oposição, de maneira que o PSD perca, digamos, a maioria que dispõe na Assembleia Regional. Porque, caso contrário, a situação económica vai se agravar, a caça aos impostos e às multas vão se agravar de tal maneira
os madeirenses não terão outra saída se não invadir as repartições de finanças como fizeram estes madeirenses há 75 anos e destruir tudo e impor um regime democrático aqui à nossa terra. Eles para prender os homens, tinham feito isso. Prender as mulheres e as crianças, tudo para o lazarete. E depois disseram elas, vocês só saem daqui quando os vossos maridos e filhos vieram. Que era para... E eles ficaram no meio da saia, não está prestando. Sentagem barata. E alguém mesmo surpresa.